Bora lá. Fenômenos óticos, pessoal. Fenômenos óticos é a continuação da nossa aula. Então, sombra e penumbra, o que são? A sombra e a penumbra, pessoal, eles são consequências do princípio da propagação retilínea da luz. A gente vai ter uma fonte de luz e a sombra e a penumbra se formam devido à propagação retilínea da luz. Só que prestem muita atenção, a penumbra só se forma quando a gente tem, quando a gente tem uma fonte. Quando a gente tem um tipo específico de fonte de luz. Como assim tipo específico de fonte de luz, professor? Como assim? Você está falando daquela fonte primária, daquela fonte secundária? Não, pessoal. Eu estou falando de um novo tipo de fonte de luz. Eu estou falando de fontes de luzes. Fonte de luz extensa e fonte de luz pontiforme, só que invertida. Fonte de luz pontiforme e fonte de luz extensa. O que que é os dois? A fonte de luz pontiforme, pessoal, é quando eu tenho uma fonte de luz tão pequena como uma vela ou um isqueiro, é uma fonte de luz pequena em relação ao que ela vai iluminar. Então, por exemplo, uma vela em relação a uma parede. A vela é considerada uma fonte de luz pontiforme. Um isqueiro, um fósforo em relação a um carro. O fósforo é muito menor que o carro. A chama produzida pelo fósforo é muito menor do que o carro. Por isso que é considerada uma fonte de luz pontiforme, como se ela fosse um ponto. Ou seja, as dimensões são desprezíveis. Já quando a gente tem uma fonte extensa, a gente está falando de uma fonte que ela é maior ou pelo menos igual ao tamanho do objeto que vai ser iluminado. Então a gente está falando, por exemplo, do Sol. O Sol é extremamente gigante, então ele pode ser considerado uma fonte extensa. A luminária aqui agora, que está atrás de mim, ela pode ser considerada uma fonte extensa. Um farol de um carro, e assim vai. Essa é a diferença de fonte pontiforme e a fonte extensa. Sombra e penumbra. Vamos ver isso certinho? A sombra. A sombra lá é uma região onde há ausência de luz. Vou mostrar isso para vocês. Vamos voltar para aquele software lá que eu mostrei para vocês? Bora lá. Software. Aqui, pessoal, a gente vai ter, ó, point source. Point source seria a fonte de luz, pontual. Vocês podem ver aqui, ó, é um ponto que emite raios de luz em todas as direções. Isso é uma fonte de luz pontiforme, uma fonte de luz pontual. Beleza? Deixa eu aumentar a densidade dos raios de luz aqui para vocês conseguirem ver certinho. Isso seria uma fonte de luz pontual, um ponto que emite luz. Beleza? Agora vamos para a fonte de luz extensa, a beam. Fonte de luz extensa, olha só que da hora, pessoal. Olha só que bacana. É um como se fosse várias fontes de luz pontuais emitindo luz em uma única direção. Isso seria uma fonte de luz extensa. Vamos aumentar a densidade dos raios de luz aqui para vocês conseguirem ver. Isso aqui, ó. Como se fosse realmente um farol, um holofote, uma luminária. Isso é uma fonte de luz extensa. Vamos agora para a sombra e para a penumbra, para explicar para vocês direitinho. Vamos lá. Vou colocar aqui um ponto luminoso e vou colocar aqui uma barreira. Olha só que da hora, pessoal. Aqui a gente tem luz. Em todos esses pontos aqui que eu estou passando com o mouse, a gente tem luz. Aqui nesse meio onde eu coloquei a barreira, não passa luz. Isso aqui que se forma, isso é chamado de sombra. Isso aqui seria a sombra. É uma região escura onde a luz não consegue chegar. Beleza? Vamos agora para a penumbra. A penumbra, volta aqui, volta aqui, volta aqui. A penumbra, ela só existe em fontes de luz extensa. A penumbra não existe para fonte de luz para fonte de luz pontual. Muito importante isso, pessoal. Gravem isso. A penumbra só ocorre em fonte de luz pontual. Vou alterar a densidade aqui e vou fazer um sol para vocês. Vamos colocar várias fontes pontuais. Pode ver que a intensidade luminosa aumenta, porque são várias fontes pontuais. Fiz existir um sol aqui para vocês, pessoal. Ó, o que acontece agora se eu coloco a barreira. Igualzinho anterior, olha só. Está vendo a diferença, pessoal? Que da hora. Esse escuro aqui, ó, esse escuro do meio aqui, isso aqui é chamado de sombra. É a sombra igualzinho o exemplo anterior. Agora aqui, ó, essas partes aqui onde chega a luminosidade, mas não tanta luminosidade quanto aqui, essa parte aqui, essas regiões são chamadas de penumbra. Ou seja, vamos definir penumbra. Penumbra
Penumbra é uma região parcialmente iluminada e ela só ocorre única e exclusivamente quando a gente tem uma fonte de luz extensa. Vou mostrar aqui para vocês mais um exemplo. Aqui eu tenho uma fonte de luz, aqui eu tenho uma esfera opaca, ou seja, não passa luz por ela, e aqui eu tenho a sombra e a penumbra formada por essa esfera. O que eu quero que vocês peguem desse exemplo aqui, pessoal? Olha só, sombra, ponta de um lado, ponta do mesmo lado, sombra, ponta de um lado, ponta do mesmo lado, sombra, ponta de um lado, ponta do lado contrário, penumbra, ponta de um lado, ponta do lado contrário, penumbra. E é assim que você consegue desenhar a sombra e a penumbra. Beleza, pessoal? Vamos continuar agora. Eclipse, eclipse solar e eclipse lunar. Agora que a gente viu sombra e penumbra, a gente consegue estudar o eclipse. O que seria o eclipse? O eclipse é um fenômeno natural que ocorre devido aos movimentos dos astros celestes, que ocorre devido ao movimento do Sol, da Lua e da Terra. Em alguns momentos específicos, durante todo o tempo do universo, a Lua, o Sol e a Terra se alinham. E é nesse momento que ocorrem os eclipses. Vamos mostrar aqui para vocês, aqui de novo, ó, como seria um eclipse. Vamos supor que essa aqui seria a Lua. Essa aqui é a nossa Lua. Vamos colocar aqui agora, ó, uma Terra muito maior que a Lua. E o Sol iluminando tudo. Tudo bem que o Sol seria maior do que isso. Mas vamos lá. Tá vendo que, ó, aqui é um exemplo de um eclipse solar. Por que um eclipse solar, pessoal? O eclipse solar é aquele quando a gente não consegue enxergar o Sol. A luz do Sol está sendo bloqueada pela Lua. E aqui na Terra, a gente não enxerga a luz do Sol. Olha só o que acontece, ó, a passagem da Lua. Primeiro chega a penumbra na Terra, depois chega o eclipse total, seria essa parte aqui. E depois vai passando a penumbra. Isso aqui seria como ocorre um eclipse. Só que, claro, não simulando planetas, não simulando a circunferência, essas coisas. Vamos então entender direitinho como isso funciona. O eclipse, o que é? É um fenômeno natural que ocorre devido aos movimentos do Sol, da Lua e da Terra, podendo se manifestar de duas formas, eclipse solar e eclipse lunar. Vou explicar os dois para vocês, só que o solar já comentei alguma coisinha. O eclipse solar. O eclipse solar, pessoal, o que ele é? Quando ele acontece? Ele é o eclipse que ocorre quando a Lua bloqueia a luz do Sol. A Lua vai produzir sombra e penumbra sobre a Terra, bloqueando para os observadores da Terra a luz do Sol. Esse seria um eclipse solar. A gente não enxerga o Sol. O eclipse solar, ele pode ser de três tipos. Ele pode ser total, ele pode ser parcial e ele pode ser anular. Vamos ver os três tipos agora. Aqui a gente tem o Sol, aqui a gente teria a Lua e aqui a gente tem a Terra. Todos girando em seus movimentos translacionais. O Sol manda a luz, bate na Lua e não chega na Terra. Ponta do mesmo lado, sombra. Ponta do mesmo lado, formou a sombra. Ponta do lado oposto, formou a penumbra. Ponta do lado oposto, formou a penumbra. Beleza, pessoal? Para os observadores que estiver aqui nesse oceano aqui, por exemplo, se tiver alguém aqui olhando esse eclipse solar, para essa pessoa que estiver aqui, isso vai ser um eclipse parcial. É quando o observador está na penumbra do eclipse. O eclipse total é para os observadores que vão estar nessa parte mais escura, que vão estar na sombra que a Lua projeta na Terra. O eclipse total, então, ele ocorre para os observadores que estiverem na sombra projetada pela Lua. Na sombra que ocorre devido à Lua. Beleza, pessoal? Agora vamos para o eclipse. Aqui passando para vocês um exemplo. Ó, isso seria o que ocorre no eclipse total. A penumbra vem, em primeiro momento, tampando o Sol. Ocorre o eclipse total e depois a penumbra continua. Isso é o que ocorreria se alguém estivesse olhando para um eclipse total. Agora vamos ver um eclipse parcial. O eclipse parcial ocorre desse jeito aqui, pessoal. Ó, a Lua vem e passa nas bordas do Sol, não tampando completamente o Sol, mas sim as bordas dele. Colocando um do lado agora do outro para vocês conseguirem enxergar. Ó, no eclipse total, Sol totalmente bloqueado. No eclipse parcial, Sol
parcialmente bloqueado. Lembrando que a gente está falando de eclipse solar. Agora vamos falar do eclipse anular. O eclipse anular acontece quando a Lua ela está muito distante da Terra. Quando a Lua está muito distante da Terra, olha a formação da sombra. Ponta, ponta do mesmo lado, as linhas ó, se cruzam. Ponta, ponta do mesmo lado, cruzou a linha. Quando isso acontece, isso aqui é característico do eclipse anular. A imagem que a gente vê na Terra é essa aqui, ó. Essa é a imagem que a gente vê na Terra, o eclipse anular. Olha só que da hora, pessoal. Ou seja, eclipse total, observador na sombra que a Lua vai projetar na Terra. Eclipse parcial, observador na penumbra que a sombra vai que a Lua vai projetar na Terra. Eclipse anular. A Lua está tão distante que os raios da sombra se cruzam e essa é a imagem formada. Beleza, pessoal? Ó, quando você for olhar para o eclipse, nunca se esqueça de usar óculos de sol ou algo mais forte que nem uma folha de radiografia, porque senão vocês vão ficar queimar suas retinas. Eclipse lunar, pessoal. O eclipse lunar, ele vai acontecer... É o inverso. No eclipse solar, a gente vai ter o Sol, a Lua entre o Sol e a Terra aqui no outro hemisfério. Então, a gente vai ter o Sol, Lua, Terra. No eclipse lunar, a gente vai ter Sol, Terra, Lua. A gente não vai enxergar a Lua no eclipse lunar. Eclipse solar não enxerga o Sol. Eclipse lunar não enxerga a Lua. Vamos ver como isso funciona? O eclipse lunar, o que é? É quando a Lua se posiciona, é quando a Terra se posiciona entre o Sol e a Lua, e desta forma a sombra gelada pela Terra não permite que a gente enxergue a Lua. Beleza? Vamos ver então como isso funciona. Ele pode ser de três tipos, assim como o solar tem três tipos, o lunar também tem três tipos. O lunar ele pode ser penumbral. O eclipse lunar penumbral é quando os raios de luz batem no Sol e a Lua permanece na penumbra da Terra, da penumbra da sombra projetada pela Terra. Quando isso acontece, a Lua, a gente vai conseguir enxergar ela ainda, só que ela vai estar mais escura do que costuma ser. Às vezes um eclipse penumbral acontece e a gente nem percebe que a Lua simplesmente estava um pouco mais escura. Um eclipse parcial da Lua é quando a Lua está entre a penumbra e a sombra que a Terra projeta. Nesse caso aqui, era para ser uma Lua cheia, mas a gente vai enxergar só parte da Lua. Depois, e a gente vai enxergar a Lua cobrindo e depois a Lua descobrindo. Só que não totalmente, apenas uma parte. E já o eclipse total, assim como acontece no Sol, é quando a Lua vai passar na parte da sombra que a Terra projeta. Ou seja, a Lua, assim como no solar, vai vindo, vai cobrir, depois vai saindo. Beleza, pessoal? Agora, para encerrar nossa aula, vamos falar das fases da Lua. O que são as fases da Lua? Como a Lua, a Terra e o Sol é rotação, só no caso, mas como a Lua e a Terra estão em constantes movimentos em suas órbitas, como a Lua e a Terra estão em constantes movimentos sobre suas órbitas, imagina o Sol, a Terra aqui e a Lua girando em volta da Terra, num sentido só. A face da Lua que está voltada para a Terra nem sempre é a mesma, olha só. A face da Lua que está voltada para a Terra nem sempre é a mesma. Então, imaginemos que a gente tem um Sol aqui. Na imagem fica melhor para mostrar para vocês. Devido a esses movimentos, a Lua vão ter quatro fases. Vou mostrar na imagem para vocês que vai ficar muito mais fácil explicar. Aqui a gente tem o Sol. E o Sol vai mandar a luz para o nosso sistema. A luz do Sol vai bater na Lua e vai iluminar ela. Quando a Lua for nova, Lua nova... A luz vai bater na face da Lua que não está voltada para a Terra. Ou seja, a gente não vai enxergar a Lua. Na Lua nova, a gente não consegue ver a Lua. Porque a luz, a face da Lua que está sendo iluminada, não está voltada para a Terra. Na Lua minguante. Não, na Lua crescente. Na Lua crescente, o Sol vem, bate na Lua. Só que a face da Lua que está voltada para a Terra é só esse um quarto de face aqui, ó. Essa face aqui a gente não enxerga e o que está escuro a gente não enxerga. Então, na Lua crescente, apenas um quarto da Lua é iluminado, que a gente consegue enxergar,
E ela está entre a lua nova e a lua cheia. Vamos agora para a lua cheia? Na lua cheia, o raio do sol vem e ilumina exatamente a face que está virada para a Terra. Ou seja, a gente consegue enxergar toda essa face da lua. Nesse caso aqui, é a lua cheia. Então, lua cheia, quando a gente consegue enxergar toda a face da lua. O hemisfério da lua que está voltado para a Terra está sendo iluminado. Lua minguante, pessoal. Lua minguante, ela está entre a lua cheia e a lua nova. Está nessa transição. A lua minguante, mesma coisa da lua crescente, só que agora é a face contrária. A luz do sol vem, vai iluminar essa metade, só que a gente só vai enxergar esse um quarto aqui. Beleza, pessoal? Lua minguante, a lua encontra-se na transição entre lua cheia e lua nova. É basicamente isso a aula de hoje, pessoal. Acredito que ficou um pouco extensa, provavelmente eu vou dividir em dois vídeos. Dúvidas, sugestões, críticas, pode tacar o pau aí, pessoal, provavelmente eu vou precisar para ir melhorando para vocês, inclusive. Eu, na sexta-feira agora, eu vou mandar para vocês a aula, agora é quinta-noite. Na sexta que vem, a sexta-tarde é o meu horário de plantão de dúvidas. Aí, eu, nesse plantão de dúvidas, eu vou usar para resolver exercícios com vocês e para tirar dúvidas se vocês tiverem. Então, fiquem espertos. E qualquer coisa, pessoal, pode me encher o saco no WhatsApp, pode me encher o saco no Gmail, sei lá, onde vocês me conhecerem, onde vocês me encontrarem, vocês podem me encher o saco, que eu vou estar sempre disponível para vocês, pessoal. Certo? Acredito que é isso, pessoal. Aqui colocando as fases da Lua de novo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Não tem. Então é isso, galera. Muito obrigado para quem acompanhou até aqui. O nosso software aqui para a gente brincar. Falou, galerinha. Fiquem com Deus. Até mais e... Tchau, tchau.